Ai, gente, vou dormir, viu? Eu também vou. Arruma o colchão aí pras crianças. Aqui, ó, galera, colchão. Ai, tem colchão? Não é pra fazer barulho porque a tia vai dormir e eu vou lá ver o jogo. Time de merda! Uno! Caralho, Pedro, achei que você era meu primo. Que parte de vamos dormir vocês não entenderam? Pô, desculpa, tia. Olha só, se eu voltar aqui e vocês ainda não dormirem, ó. Tô até deitando já. Eu também. Eu também. Vou só no banheiro, tá? Tá.